Nesse vídeo vamos ver as vantagens em ter uma lareira fechada em relação a uma aberta. A primeira grande vantagem é a quantidade de ar, muitas vezes menor, que é retirado pela lareira fechada pelo seu processo de combustão. Com isso, evitamos as indesejáveis correntes de ar frio ocasionados pela lareira aberta. Outra vantagem é o aumento do rendimento térmico, que é a quantidade de calor absorvida pelo equipamento em relação ao calor gerado pelo combustível. Isto quer dizer que uma lareira fechada pode transferir para o ambiente 70% do calor gerado, enquanto a lareira aberta transfere de 5% a 7%. Como a lareira fechada vai gerar para o ambiente uma quantidade maior de calor, como consequência, a área que ela pode aquecer também vai ser maior. Neste caso, através de dutos, ela pode aquecer outros ambientes da residência. A lareira fechada pode ter o ar de combustão sendo tomado exclusivamente do exterior, garantindo um bom funcionamento, mesmo em residências com boa estanqueidade. Isto é, com janelas e portas com boa vedação, e mesmo nas casas com ventilação controlada. Se for feita também para o ar de aquecimento, uma tomada de ar externo, ela pode diminuir a umidade relativa dentro dos ambientes da residência. Então, em um dia frio e chuvoso de inverno, nós podemos controlar a temperatura e a umidade dos ambientes. Uma lareira fechada tem muito menos possibilidade de haver retorno de fumaça e, consequentemente, cheiro. Se existir na residência algum sistema de aquecimento central, calefação ou ar-condicionado, a lareira aberta vai interferir no seu funcionamento, tanto se estiver acesa ou apagada. Se estiver acesa, vai puxar uma quantidade de ar aquecido para o exterior da residência, e se estiver apagada, vai trazer muito ar frio para o ambiente. Da mesma forma no verão. Se o ambiente for refrigerado, a lareira aberta vai criar trocas de calor como se tivesse uma porta aberta para o exterior, o que não ocorre na lareira fechada.